Busca ajuda! A Incrível Garota 3 Chifres. Barrigas rastejantes. Sauron, suas duas barrigas rastejantes? Você nos salvou! Na verdade, não foi bem assim. Sauron expulsou eles! E sozinha! Olha, eu... Ah, tá, tudo bem. Sauron? Assustou os barrigas rastejantes quando nós estávamos lá no Além Misterioso. Na verdade, eu... Sauron é muito corajosa. Temos que achar o buraco e fechá-lo para sempre. É. Enquanto isso, é melhor vocês irem para casa. Tá legal. Se não fosse por você, nós nem íamos saber a respeito dessa abertura. Obrigado. Sauron é uma heroína! Eu vou contar pra todo mundo que a Sauron é uma heroína! Espera aí! Deixa pra lá. Pessoal! A Sauron é uma heroína! Sauron nos salvou dos barrigas rastejantes! A Sauron expulsou as barrigas rastejantes! Sauron é uma heroína! Olha lá ela! O que é isso? Árvore estrela? Mas por que elas estão caindo? Viva a garota de 3 chifres! Ela é incrível, tão valente! Os dentes afiados expulsou! A tarefa foi demais para alguém tão pequenininho. Mas é forte, corajosa também. Que brilho a Saura tem. Viva a garota de 3 chifres. Que linda história pra contar.
impressionar e a nossa estrela brilhar. Ela é incrível, é demais. Saura, eu sempre soube que você era incrível. Oi, pescoçudo. Soube o que a minha filha fez? Sim. Eu estive com ela esta manhã. Ela sozinha conseguiu expulsar os barrigas rastejantes. Sei. Acho que vai gostar de saber que desbloqueamos a abertura na Grande Muralha e não havia nenhum sinal dos barrigas rastejantes. É claro que não. Quando um Três Chifres expulsa alguém, expulsa pra valer, não é verdade, Saura? Ah, é, tomara. Na verdade, eu não fiz nada demais. Bobagem! Você é uma heroína! Você ficou e lutou enquanto seus amigos saíram correndo. Ainda bem que ela puxou ao pai, hein, pescoçudo? Quem veio ouvir a história da incrível garota Três Chifres? Conte a ele, Saura. Estávamos explorando lá perto da Grande Muralha e... Da Pedra do Discurso, Saura, e fale mais alto. Eu, Littlefoot e... o Dem... Vá direto pra sua parte. Desculpe, pai. Tudo bem. Bom, lá estava eu, apenas eu e os barrigas rastejantes, quando... Ela estava encurralada, imaginem. Isso aí. Eu estava encurralada pelas barrigas rastejantes. Eu encostei numa pedra... Não, não! Ela está sendo modesta, mas nós queremos ouvir a verdadeira história, não é verdade? Nós também! É uma história muito, muito longa! Conta pra gente o quanto você foi corajosa! E como expulsou os barrigas rastejantes para o Além Misterioso! Isso mesmo! Então, ouviu, Saura? Eles estão loucos pra ouvir a sua história. Então tá. Bom, eu estava cercada pelos mais perversos barrigas rastejantes que eu já vi. E eles estavam tentando me abocanhar com aqueles dentes enormes e horrorosos. Queriam machucar meus amigos. O quê? Não! Ah, sim. Mas eu não ia permitir isso. Então eu... Então eu os levei em direção às pedras. E foi lá que eu bolei o meu plano. Problema pra você, Espora. Hoje eu gostaria de andar em cima da incrível garota Três Chifres. E se não tiver problema pra você, Saura? Tá bem. Boa ideia! Você vai estar segura se acontecer alguma coisa ruim durante o jogo. Ah, o que poderia acontecer? Não vai acontecer nada durante o jogo. Só que a minha equipe vai vencer. Você pode ter sido a heroína ontem, Saura, mas hoje você é uma garota Três Chifres normal. Então prepare-se para jogar. Que é? Nós só queríamos ver a incrível garota Três Chifres. Vocês já viram? Como expulsou os barrigas rastejantes? É, conta. Conta, por favor. Eu contei essa história todinha ontem. Mas eu não ouvi. Nem eu. Eu também quero ouvir. É uma linda história e a Saura é tão corajosa. Bom, eu acho.
acho que fui corajosa. E você salvou todo o grande vale dos barrigas rastejantes. Foi mesmo impressionante, não foi? Todo mundo sabe que os barrigas rastejantes são assustadores. Mas eu sempre soube como cuidar deles. Então, quando eles estavam perseguindo os meus amigos, eu sabia que tinha que impedi-los. Para onde quer que ela vá, todo mundo quer escutar a história. Acho que ela não se importa. Falar dela mesma é uma das coisas que a Saura mais gosta de fazer. É assim mesmo. Ela fez uma boa ação. E foi quando eu usei o meu chifre. Eu joguei pedregulhos nos barrigas rastejantes e assustei todos eles. Barrigas rastejantes de um lado, barrigas rastejantes do outro. Oh! Olá, Littlefoot. Ruby, vocês vieram aqui para ouvir a grande história da Saura. Nós já ouvimos. Ao contrário dos meus amigos, eu permaneci calma. Eu sabia que tinha que detê-los. Mas nós não ouvimos essa parte. Então eu empurrei o barriga rastejante de mancha vermelha com a minha cabeça. Só os dois amigos dele. Eram três? Eram dois barrigas rastejantes. Ora, talvez você não os tenha visto. Porque você estava fugindo. Onde é que eu estava? Ah, sim. Os amigos dos barrigas rastejantes apareceram. E eles eram grandes, do tamanho de duas árvores estrela. Barriga rastejante desse tamanho? Mas de jeito nenhum eles iam me botar pra fora do meu vale. Aí eles bateram suas patas gigantes. Então eu pulei diante deles e disse... Vocês, saiam do meu vale! O quê? E eles voltaram correndo para o além misterioso e nunca mais voltaram. Quem quiser ouvir a história da incrível garota Três Chifres de novo, esteja aqui antes do círculo brilhante sair do céu. Sempre que eu escuto essa história, eu escuto coisas novas sobre o que aconteceu. Isso porque toda vez que ela conta a história, ela conta uma história nova. Não sabia que um barriga rastejante podia ser tão grande. Ei! É por isso que eu ainda sinto o cheiro dos barrigas rastejantes. Eles são enormes. Hã? Ainda sente o cheiro deles? É claro, desde o dia que eles nos perseguiram. Por maior que eles sejam, você não teria como sentir o cheiro deles de lá do além misterioso. Só se... eles não voltaram. Não! Saura fez eles voltarem para o além misterioso! Com as suas pisoteadas. E se ela deu mesmo essas pisoteadas, talvez ainda haja pegadas. Vamos até o círculo de pedras para ver. Assim vamos saber qual parte da história da Saura é real. E qual parte da história da Saura não é real. Lá está o círculo de pedras. Deve ter sido aqui que a Saura expulsou todos eles. Mas ela não expulsou o cheiro deles. E daí? Não tem nenhum barriga rastejante aqui. Aliás, não tinha nenhum aqui. Daquele lado. Isso explica o cheiro deles aqui. Mas ela... afugentou eles. Você viu pra onde eles foram? Eu vi. E esse caminho segue direto pra nossa casa. Temos que avisar a todos rápido. Então, Saura não é uma heroína? Eu não ficaria surpresa se soubesse que já sou famosa lá no Além Misterioso. Talvez estejam contando essa mesma história a respeito da incrível garota Três Chifres nesse momento. Mas pra eles é uma história assustadora. Eu duvido que alguém tenha coragem.
incrível garota três chifres. O próximo vai ser o Garra Vermelha. Barriga Jastejantes! Voltaram! Pra cá? Impossível! Você não ouviu a história? Não ouvi, mas vi a verdadeira história com meus próprios olhos. E o Petrúcio também, o Littlefoot e o Dentuço. E eu cheirei com o meu próprio nariz. Ora, por que não podem aceitar o fato de que a Saura é melhor do que vocês? Ela os afugentou para sempre e pronto. Os barrigas rastejantes estão amedrontados demais com a Saura para voltar, não é, Saura? Saura? Você tem certeza de que eram barrigas rastejantes? Pode ter se enganado. Disse que expulsou os barrigas rastejantes gigantes. Bom, talvez não fossem gigantes. Mas você fez eles fugirem, não fez? Olha, eles fugiram sim, mas eu não vi pra onde eles foram. Na verdade... Olha, eu não fiz nada incrível. Eu derrubei algumas pedras sem querer, eles se assustaram e fugiram. Isso era mentira! Eu nem fui atrás deles. Quer dizer que os barrigas rastejantes ainda estão no Grande Vale? É isso que estamos tentando dizer pra vocês. É verdade ou não? Não é heroína. Que vergonha! E nós a chamamos de incrível. Mas não passa de uma grande mentirosa. Nos enganou, contando sua história. Essa não, nunca disse que era invenção. Só que o perigo voltou a rondar. O que fazer se ela vale não pode salvar? Que será que podemos planejar? Saia logo daqui. Não dá mais, não. Que papelão. Pessoal, por favor, calma. Sabemos muito bem que não devemos deixar a segurança do Grande Vale para nossas crianças. É responsabilidade nossa. E agora temos que achar os barrigas rastejantes e expulsá-los de vez. Isso! É melhor você ficar aqui. Acredito que eu acreditei na incrível garota três chifres. Ai, não, não, não. Por que você contou uma história que não era verdadeira? Pai. Estou muito decepcionado com você. Mas, pai... Agora não, Saura. Eu preciso ficar sozinho. Culpa daqueles barrigas rastejantes idiotas. Se eles não tivessem vindo, agora todo mundo vai ficar bravo comigo pra sempre. Até o meu pai. Ah, e se eles não tivessem fugido, eu assustaria eles com o meu urro. Assim. Fiquem longe da minha filha! Ah!
longe! Disse que parecia um urro de três chifres. Vamos, pessoal, vamos nos livrar deles para sempre. Eu sinto muito, pai. Não, eu sinto muito. Eu pressionei você para inventar aquela história. Mas fui eu que menti. Eu agi muito mal. Mas é que é tão bom ser uma heroína. Ah, Saura, você sempre será a minha incrível garota três chifres. Obrigada, pai. Aliás, ninguém mexe com a minha três chifres.